Agora a gente vai tomar um café aqui no sítio Engenho Verde, as crianças das escolas aqui que a gente está recebendo, no turismo rural pedagógico. Deixa eu virar aqui. Gente, essa aqui é a goiaba da serra. Goiaba da serra, olha que linda. Essa é a flor da goiaba. Cada florzinha dessa vai dar uma goiaba. Entendeu? Essa aqui, gente, é a flor da goiaba da serra. É uma flor muito linda.